Quer dizer que você é Uber, é? Uber. Trabalho no aplicativo 99. 99 Uber. E que carro que você tem? Fiestinha sedã aí. Fiestinha sedã aí. GNV. GNV. Rapaz, e quando o cliente entra dentro? Ah, ninguém dá nada, né? Originalzinho ninguém dá nada. Sempre. Mas tá disfarçado, mano. Ah, tem que ser, né? Achou o irmão do teu carro, mano. É um cara que sofre o tanto quanto eu. E no retro eu observo os cana que é guinchar. Na nada não tô legalize nas aro 20. Liguei o Flavinho, CH, moleque sem limite. E os Megane vai tomando conta da cidade. Saveiro, Cross e os Voyage tão sem piedade. Carreta baixa é só desculpa pra encontrar amigos. Se a namorada xaropa, eu chuto e dou perdido. Galerinha, se liga nesse Civiczinho aqui, galera. Olha, não precisou de muito, cara. Uma suspensão AA. Uma rodinha taluda, 15, velho, e o cano de descarga, será que ele quer aparecer ou não? E aí? Doido, hein? Rapaz, você saiu do carro, não, na verdade, você estacionou, botou o carro lá, fechou a porta, o que você fez? Na olhadinha básica, né? Velho, ele deu a última olhadinha pro carro pra ver se o carro tava bonito, né, velho? Tem que estar, tá, não adianta, ok? Muito top, velho. Parabéns pela nave. Valeu. Tamo junto. Tem muito mais aí. Tomara. Valeu. Tá arrastando aí, mano. E aí, como é que você tá? Tudo certo, meu jovem? Rapaz, saindo faísca do chão aí, o agregado, maluco. Deixa eu ver, vai aí. Astra vira Astra. Eita porra. Cê é louco, cachorro. O cara falou que ia dar uma volta. Não foi ainda não? Não. É bom que eu já filmo o seu carro. Era. E essa bebê? Tá aí, tá curtindo o seu carro. Não, e a camisa? Rapaz, não, colorado que... de coração. Oh. Tampou? Tampou. Não é não, é a mãe? É a mãe? É a mãe que tá fazendo. É a mãe? Tu é Grêmio e a mãe é o quê? A mãe tá colorado? Sofrendo. Tá sofrendo. A parateca do moleque, ó. Cê é louco, maluco. Suspensão AA, né, mano? Aí, tem que desenhar um Bob Esponja, Bob Esponja não, a estrela, né? Aham, dá valeu, Patrick. O Patrick. Aham. Aí. Filé, tá de parabéns, mano. Pode dar uma volta agora. Valeu. Ei, galera, eu tô com um cara aqui que ele apenas andou 700 metros, é isso? Não, foi 7 mil. 7 mil quilômetros veio do Pará, qual é a cidade lá? Santarém. Santarém do Pará, o cara veio rodando e veio com a mulher. Companheira da... Companhia. Mulher! Vem cá, mulher! Vem cá! Você vem com a mulher? Eu vim só eu e ela. 7 mil quilômetros com um carro desse jeito? Levou muito xingão. Levou muito xingão. Xingou muito. Ai, mas você veio. É o amor. É o amor. É o amor. Galera, é 7 mil quilômetros nesse Cliozinho aqui, ó. Baixinho. Mano, o cara rodou demais, velho. Qual a suspensão que tu tá usando? Uso fixa. Fixa? Galera, se tivesse mais baixo que isso, não daria pra vir. Porque as estradas do Pará não é aquelas coisas. Quando tu tá chegando ali, ó, pra baixo, chegando em São Paulo, vindo, é foda. Sim, tu passou por São Paulo ou veio pelo litoral? Eu vim pelo litoral, a 101 até na Bahia. Na Bahia nós pegamos a 116, aí a gente passou por dentro de Minas, passamos dentro do estado de São Paulo, capital. Aí a gente já veio pegar o assunto novamente na Freeway aqui, na, né? Na Freeway, velho. Que é dali de Santa Catarina, mano, pra cá. Você andou demais, velho. Galera, o cara veio do Pará pro Sul. É do Nordeste pra cá, velho. É. Tu atravessou o Brasil, mano. Só pra vir pro evento? Nós viemos também para o evento, né? Nós viemos aí tentar ver o que daria, né? Se o carro ia aguentar. Aí nesse ano ainda vocês vão pro BGT ainda? Sim, a nossa ideia é agora, no final do mês, sair daqui, né? Na sexta-feira. Já ir pro BGT. Lá em Águas de Lindóia. Vai rodar Caralho, o bicho vai rodar em duas semanas, três semanas aí, vai rodar 16 mil quilômetros, mais ou menos. Mais 7 pra voltar dá 14. Vocês vão pro BGT, dá uns mil e pouco. É, uns 1.300 mais ou menos. É, mano, é quase 18 km, negão, não é pra qualquer um não. Parabéns, meu parceiro. Valeu, e vem tomando a serva. Com não, certeza. Né? Tomou agora, né? Tô tomando agora pra descansar, né? Ó o barulho aí, o barulho aí, mano.
Gregos que fazem barulho. Mano, parabéns pela sua história. Obrigado pela oportunidade de filmar e contar essa história aí pra você. Olha o barulho aí, mano. Barulho, mano. Aí, veio de Clio, mano. Vocês verem que nada é impossível, vocês também conseguem. Quer chegar longe? Faz igual esse cara aqui. Qual é seu nome, meu camarada? Giovanni. Quer dizer que você é Uber, Uber. Trabalha no aplicativo 99. 99 Uber. E que carro que você tem? Fiestinha sedã aí. Fiestinha sedã aí. GNV. Rapaz, e quando o cliente entra dentro? Ah, ninguém dá nada, né? Originalzinho ninguém dá nada. Sempre. Mas tá disfarçado, mano. Tá, tem que ser, né? Porque ele não colocou uma roda muito grande. Aro 15. Né? Aro 15. Os pneus largos. 185, 45. Pronto, eu vi ele alto ali, eu falei, véi. Olhei o adesivo e falei, rapaz, esse bicho trabalha com Uber, só pode. Tem tá disfarçado, conta, né? Tem que pagar as contas e montar o carro. Certo. E esse aí é pro rolê e também pra trabalho, né, mano? Com certeza. E essa galera aí, aprova? Ah, com certeza. Aí tá. Aquele ali é meu mecânico, ó. O mecânico? Ele que projetou. Essa aqui é a esposa? Não, a esposa é a de trás. Ah, eu confundi, foi. Essa aqui é a prima, a esposa é a dele. Prima. Aquele ali? Sogra e a sogra. E a sogra. E a sogra, o sogra, e o sogra e a sogra vem pro rolê. Gosta mais que eu. De Uber 99. Sim. Tamo Uber, junto, mano. Uber. Parabéns. Obrigado, galera. Então vamos pro rolê que tem muito mais pra você. Vamos lá. D2M achou o irmão no carro dele. Achou o irmão do teu carro, mano. É um cara que sofre o tanto quanto eu. Na verdade ele sofre. Ele sofre um pouquinho menos porque ele ainda não turbinou. Não, depois de turbinar, aí vem o sofrimento. E eu vi que você tirou o escape lá do lado do canto, botou tirei pra trás. Tirei, botei o escape de novo original, botei abafador, tudo bonitinho, mesmo sendo turbo. Por causa da lei, a polícia. E tava chamando a atenção. Você passava. E eu não tenho mais idade pra falar, e esse escapamento? Toma uma multa. Já era. Agora vai tudo de fralda. Deixa essa parte pra galera novinha. Eu brincar, agora nós já era. Olha aí o irmão dele aí, ó. Aí, ó. É o irmão dele, mano. Aí, ó. E tá em obras aí, ó. É louco, hein, cachorro? Tá na expectativa. Vamos chegar um pouquinho mais perto agora que eles baixaram o microfone. Dá pra gente. Exclusividade Expo Baixo, sorteio desse lindo jogo de rodas. Oferecido aqui, então, pela New Rodas. Quem que tira esse papel aí? Uma criança? Pode chegar aqui. É uma mulher. É uma mulher. Final do telefone. O número é 7. O nome é a Lívia Feiten.
Lívia Feiten, final no telefone 9807. Ah, não! Lívia, aquela que ganhou. Cagona! Show de bola! A ganhadora, então, das rodas, a Lívia, já tá aqui com seu super presentão aí. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18. Quem tá ganhando? Quem tá ganhando? E a gurizada tem as bikes rebaixadas, então. Olha aí, os troféuzinhos aqui. Aí, ó, primeiro e segundo lugar. E aí, Dai? E aí, junta aí, mano. Deu tudo certo. Deu tudo certo. Aí. Isso aí, porque os gaúchos aqui não são de açúcar. O povo veio. Mesmo chovendo aí, a bagunça. É, é, é. Já tá aqui, vamos juntar aí, gurizada. Aí. Meu pai dourado. Aí. Show de bola. Louco. Top. Então agora sim temos as três equipes em peso, 40 pessoas na equipe, tá? Show de bola, então um troféuzão de primeiro lugar, vamos lá, vamos registrar esse momento aí. Junta, junta, junta aí. Vai, junta mais, junta mais. Então, 4 anos de Expo Baixos, dia especial para essa galera também, para essa equipe, a Largada dos Clubes, que levou o primeiro lugar, então, de equipe, me dá uma equipe dentro do evento. Família... Quem quer conhecer o Danelis aí, pessoalmente? O cara é foda, o cara é foda, a música dele é boa. Da quebrada e o moleque manda pra caramba. Então, galera, com vocês, Danelis! Eu não importo o lugar, se fosse, sei lá, longe, bem longe, sozinhos na praia, no meio do nada. O que importa é estar ao lado de alguém que te valoriza, respeita seus sonhos e cuida também. Mais voltar, deixa eu voltar pra bagaceira.